Fala, beleza? Esse vídeo tem sido pedido muito por Neto, sobre filmes de terror. Vou mostrar todos que tem na minha coleção. Eu não tenho muito por, assim, porque eu não, não é que eu não goste, e sim que eu não vejo muitos filmes de terror, e quando vejo, não me agrado muito de todos. Eu tenho alguns, vou mostrar a vocês. O meu preferido é Invocação do Mal 1 e Invocação do Mal 2. Eu ainda vou adquirir Annabelle 2. Vou estar procurando outros filmes que me prendam, entendeu? Mas eu vou mostrar. Em DVD, pessoal, eu tenho esses, ó. A Hora do Espanto. Vocês estão vendo? Esse ator morreu num acidente agora há pouco. É bom. Aí eu tenho A Hora do Pesadelo, o remake. O Fred Grug. Beleza, pessoal? Ó. A Hora do Pesadelo. Pessoal, particularmente, eu gosto muito do filme Garotos Perdidos. É muito antigo, ó. Esse é o 2, A Tribo. Eu não tenho o primeiro, porque sempre que eu vou pesquisar, tá em falta. Mas um dia eu ainda adquiro o primeiro. Rapaz, o primeiro é da minha infância. Tem até aquele ator que faz Jack Bauer. É de sobre vampiro, filme. Eu considero terror porque quando era criança eu tinha bastante medo. Esse é o terceiro. Garotos Perdidos, A Sede. Foi caindo, assim, o gosto desse filme. Porque o primeiro é muito bom. O segundo ainda dá pra assistir. Esse terceiro é bem fraco. Mas eu gosto, particularmente eu gosto. Pessoal, o filme de terror foi, acho que foi o primeiro que eu assisti sozinho. Eu, moleque. A Lenda do Cavaleiro Sem Cabeça com Johnny Depp. E, rapaz, no tempo eu fiquei meio mal assombrado. Foi numa segunda-feira que eu assisti. Olha o disco como é bonito. Aí é aquela questão, por que eu ainda tenho DVD? Porque eu não achei em Blu-ray esses filmes. E quando acha, oi da cara. Vamos agora pros Blu-ray. Annabelle. Que não é tão bom. O segundo é melhor. Eu gostei do segundo. O segundo é bem. Aqui, pessoal. Ó. Aqui tem uma cópia digital. E aqui o disco. A Hora do Pesadelo. Novamente. Só que isso é em 3D. O DVD em 2D. Ó, pessoal. Se vocês quiserem alguma crítica de um deles, deixa aí nos comentários, hein? Não se esquece, não. Ó, que eu quero esse, eu quero aquele. Beleza? O disco, ó. Esse tem até arte interna. O disco é bem bonito. A arte interna é bem bonita, ó. É o Colin Farrell. Beleza? Aí aqui nós temos Fred versus Jason. É tosco, mas é bom. Eu gosto. Gosto bastante mesmo. Vou mostrar aqui a vocês. Ó, pessoal, de vez em quando eu guardo as notas fiscais pra lembrar o valor dos filmes. Como eu tô mostrando muito pro vídeo não ficar tão grande que já vai quase 4 minutos, eu não vou estar dizendo os valores de cada um. Mas se vocês quiserem, eu posso deixar aí na descrição ou nos comentários. Vocês dizem aí. Esse é o pacto. Não é tão terror, é porque vem essa parte do pacto aí que eles fazem. Não vou contar o filme. Se vocês quiserem a crítica, só é deixar nos comentários, como já informei. Tem uma arte interna também. Eu não posso dizer que é bonito porque é um negócio aí da poxa. Beleza? O disco. Aqui, ó. Adquiri agora há pouco. Ainda não assisti em Blu-ray. Já assisti, mas não assisti ainda. Depois que chegou Poltergeist, o fenômeno. Eu fui adquirir o antigo, mas ele só tem legendado. Aí eu vim em DVD. Não cheguei ainda a ver em Blu-ray se tem pra vender, mas se tiver eu vou comprar. Beleza? Aqui eu tenho esse, ó, pessoal. Premonição. Que eu comprei mais pelo 3D. É bem. Essa cena aqui, pessoal. Não é com a caveira, é com um cara. Mas
Essa cena aqui, ela vem direto na pessoa. É muito bom mesmo o 3D desse filme. Vou mostrar a vocês por dentro. São dois discos esse. A mesma coisa da luva. Vendo? Aí é um disco branco. Premonição 5. E um disco preto, que é o 3D. Tá vendo, pessoal? Aí temos também, pessoal, O Ritual e o Exorcista, que tem um vídeo só dele. Beleza? O Exorcista e O Ritual. Aí eu tenho Invocação do Mal 1 e Invocação do Mal 2. Tem vídeo solo também, se vocês quiserem dar uma olhada. Os discos geralmente da Warner é preto. Beleza? Aí aqui, ó, O Massacre da Serra Elétrica. Esse tem uma arte interna bem bonita. Eu ia querer até adquirir esse daqui em 3D, só que esse daqui eu peguei um cara tava vendendo. Aí vendeu bem baratinho, eu comprei. O filme não é tão bom quanto o original, mas dá pra assistir. Eu assisti também em 3D, gostei do 3D, 3D é bom. Ó, pessoal, esse daqui contém 8 filmes. É os clássicos. É os Monstros da Universal. Eu vou fazer um vídeo só dele para eu mostrar os discos a vocês. Mas aqui tem, ó, o Drácula. Vocês estão vendo aqui, ó? O Drácula, o Frankenstein, a Múmia, o Homem Invisível, a Noiva de Frankenstein, o Lobisomem, Fantasma da Ópera e o Monstro da Lagoa Negra. Tem 3D esse Monstro da Lagoa Negra. No mesmo disco vem o 2D e o 3D. Pessoal, essa é minha coleção de filme de terror. Se eu me esqueci de algum, depois eu coloco, mas creio eu que não tem mais algum. Beleza? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, dá o joinha. Se não gostou, bota lá nos comentários por que não gostou. Se já assistiram algum deles, tem algum preferido, deixa no comentário também. Beleza? Se inscreve no canal. Eu conto com vocês, beleza, pessoal? Valeu, forte abraço.